Essa foi a volta mais rápida até aqui. Muito bem. Estamos todos prontos para a corrida de amanhã. Mas antes de começarmos, vamos dar uma olhada em quem vai liderar o grid. Azevedo, Bottas e Lewis Hamilton. Bem, Brasil. Chegamos ao fim da classificação. Mas fiquem tranquilos que amanhã estaremos de volta com o Grande Prêmio. Olhando de fora, essa foi uma corrida bem empolgante. Como foi para você? Está confiante de que vai levar o ritmo de classificação para a corrida? É o grande prêmio na casa do seu companheiro de equipe. Você acha que ele curtiu isso hoje? Ótimo! Hoje ficamos por aqui. A Fórmula 1 volta a São Paulo mais uma vez, com o palco preparado para o que promete ser mais um clássico GP do Brasil. Sebastian Vettel conquistou seu terceiro campeonato aqui em 2012. Em 2016, Max Verstappen nos ofereceu uma das melhores corridas com pista molhada de todos os tempos. Interlagos é sempre uma corrida muito especial aqui no Brasil. O circuito é de 4,35 km, com 9 curvas à esquerda e 6 à direita, totalizando 15 curvas. Hoje vai ser bem úmido, então a aderência e a visibilidade não serão das melhores, e os pilotos vão ter que tomar cuidado quando subirem pelo setor 3, que foi palco de muitos acidentes ao longo dos anos. Anthony Davidson está ao meu lado, como de costume, para a corrida de hoje. Vamos falar sobre Azevedo. Que temporada que ele teve! Título merecidíssimo! E agora, com a taça no armário, a pressão será bem menor para a prova. É um título muito merecido. E embora não tenha sido uma temporada perfeita, foi consistente e bem administrada. Estou torcendo para que ele nos dê uma bela apresentação hoje. Agora sem a pressão pelo campeonato. É hora de ver como os pilotos vão se organizar depois do treino classificatório emocionante de ontem. Azevedo se alinha na pole e é o Valtteri Bottas que completa a primeira fila. Continuando com o grid, nós temos Hamilton, Leclerc, Alexander Albon e Verstappen, Stroll, Gasly, Pérez e Sebastian Vettel, Sete Câmara, Sainz, Kevin Magnussen e Ricardo Grosjean, Giovinazzi, Lando Norris e Kimi Raikkonen, Latifi, Ocon sofreu uma punição no grid, Kvyat e George Russell finaliza o grid. Qual desses talentosos pilotos vai vencer hoje? Sei que você está correndo em casa, mas trate essa corrida como qualquer outra. Não se arrisque à toa. Certo, as verificações de sistema estão ok. Precisamos nos manter na formação e, por favor, comece a esquentar o carro. Faça os pneus e os freios trabalharem. Queremos que eles fiquem aquecidos até o fim da volta.
restante do grid está se formando. Seja paciente e observe as luzes. Vai! Essa foi a última parada. Não temos mais paradas programadas. Sérgio está nos boxes. Sérgio nos boxes. Essa é uma vitória espetacular. E com ela, o Mundial está garantido. Tem sido uma temporada magnífica e eles definitivamente merecem os aplausos da multidão hoje. Então, Anthony, o que foi que fez a diferença hoje? Eu acho que a administração inteligente dos pneus e o desempenho constante definitivamente ajudaram na vitória de hoje. Essa combinação significa que eles tiraram o máximo dos pneus o tempo todo. Estou até exausto depois de toda a emoção da corrida, mas nem se compara ao que os pilotos estão sentindo. Eles trabalharam duro para chegar até aqui. É ótimo vê-los subindo ao pódio. Olhando de fora, essa foi uma corrida bem empolgante. Como foi para você? Como está se sentindo após essa vitória? Você está rompendo todas as barreiras. Qual é o seu segredo? Sua equipe respondeu às más condições de hoje. Seu companheiro de equipe está em casa hoje. A torcida gostou muito, não foi? Obrigada pelo seu tempo.
Bom dia, chefe. A receita dos patrocinadores dessa semana entrou e estamos com bons lucros em relação às despesas. Nossas peças novas ficaram prontas sem problemas. E vão estar no carro para o próximo fim de semana de corrida.